tudo bom com vocês? Não esqueçam de fazer sua inscrição e deixar seu like. Eu vou falar com vocês hoje sobre estudos, né? Eu estou voltando hoje para Portugal. Fiquei aqui mais ou menos quase 30 dias aqui em Madrid, né? E a escola que eu fiquei aqui, ela também tem em Portugal. Então, assim, eu pedi transferência para a escola de Portugal em Lisboa, que é onde eu vou viver. Então, aí eu já transferi para lá, entendeu? E vou finalizar o curso lá, que são de 3 anos lá que eu vou fazer um curso de idioma. Eu achei melhor ir para Portugal, porque como a minha documentação, né, tudo que eu faço está em Portugal, iria ficar muito ruim aqui fazendo as coisas aqui, porque aqui a gente não tem acesso a algumas coisas sem ter os documentos necessários. Mesmo podendo ficar, aquela coisa toda, eu preferi em Portugal, porque eu quero ficar no país aonde eu tô vivendo neste momento, tá, gente? Então, assim, acompanhe que a gente vai falar sobre isso e a minha chegada em Lisboa. Olá, tudo bom com vocês? Não esqueçam de fazer sua inscrição e deixar seu like, que é muito importante, tá? E compartilhar o vídeo também, tá? Esse vídeo é rápido, eu vou conversar com vocês sobre a minha mudança, né? Que, basicamente, eu moro no Porto, na Póvoa de Varzim, e estou indo para Lisboa, tá, gente? Estou arrendando um apartamento em Lisboa. Confesso para vocês que foi muito difícil essa decisão, mas eu tive que tomar essa decisão mediante tudo que tá acontecendo neste momento em Portugal, tá? Muitas pessoas criticam, muitas pessoas gostam de ficar o tempo todo falando aquilo que não sabe o que é um brasileiro viver aqui na Europa, não sabe o preço das coisas, não sabe como tá difícil para se conseguir as coisas aqui em Portugal e na Europa no geral. Tudo que você faz aqui gasta dinheiro, tudo precisa de dinheiro. Então eu não consigo entender por que tantos brasileiros estão tão iludidos em querer tanto vir morar na Europa. Sendo que na Europa a situação é muito mais difícil do que no Brasil em alguns aspectos, por causa da moeda, né, gente? Por causa da situação financeira que o país hoje vive, e o nosso dinheiro não tem valor nenhum, tá? Primeiro ponto. Segundo ponto, essa questão de arrendamento. Gente, o arrendamento é precário. A situação tá precária. Você não consegue nada em Lisboa por menos de 700 a 800 euros. Eu vou ter que desembolsar por mês em torno de 700 a 800 euros para poder viver na capital do país, para poder tentar conseguir mais oportunidades, tá? Por que que eu estou indo para Lisboa e não fiquei na Póvoa de Varzim? Eu já conversei com vocês sobre isso, muitas pessoas me criticaram, muitas pessoas me malharam, falaram que eu sou isso, falaram que eu sou aquilo, e eu canso de dizer a vocês que aqueles portugueses, principalmente os portugueses que ficarem apoiando esse tipo de situação, depois não reclama quando vir um monte de gente aqui para o país de vocês, tá? Porque uma coisa é um brasileiro tá preparado, outra coisa é aquele brasileiro que não tem preparo, que simplesmente pega o seu dinheiro, 2, 3 mil euros, vem pra cá, pra Portugal, e depois sofre, passa fome, e a gente já sabe no que vai dar. Tem diversas reportagens mostrando isso, diversas situações falando isso, mas as pessoas insistem em dizer que a situação em Portugal é diferente. Gente, Portugal, ele tá mais caro pra se viver do que na Espanha, tá? Eu fiquei na Espanha um mês, estou indo embora amanhã para Portugal, tá? Porque eu, na minha opinião, eu fiquei aqui, mas eu achei que não valeu a pena no sentido documental, porque por mais que eu tenha a residência provisória e eu tenha direito de ficar aqui na Espanha até 3 meses, ou posso prolongar isso por mais 3 ou 6 meses, eu não me sinto bem porque minhas coisas estão todas em Portugal. O meu seguro saúde, a minha conta, tá tudo lá em Portugal. Então não é legal você ficar aqui e deixar tudo lá, sua casa, suas finanças, tudo, tá? Então eu não me senti bem com isso, então por isso que eu pedi transferência para Lisboa, que é a escola que tem aqui, que tem em Lisboa, e vou continuar fazendo meu espanhol lá em Lisboa, tá? Por mais 3 anos, que é esse tempo de curso que eu vou fazer. Então acredito que é importante sim a pessoa tá no país de origem. É muito estranho porque, assim, por mais que eu seja brasileiro, todos os meus documentos são portugueses, porque, por incrível que pareça, gente, eu não tenho a carteira de habilitação aqui no Brasil, que é carta de condução aqui em Portugal. Ela já não existe mais no Brasil, porque ela foi transferida para Portugal. Então é tudo de Portugal, a carteira, o meu RG, que é, né, o título de residência, o meu, como se fosse o meu CPF, que é o cartão cidadão. Então os meus documentos são todos portugueses. O único documento meu que ainda é brasileiro é o passaporte, por enquanto, porque a minha cidadania, 3 anos e meio, ela já vai ser concedida. Então o que eu acho
que sobre tudo isso? As pessoas, elas não entendem a situação. Muita gente diz que os brasileiros saem de Portugal e são isso, que são aquilo. Não é isso, gente. A oportunidade realmente de emprego é muito maior aqui na Espanha, apesar da Espanha ter essa questão aí de desemprego. Mas se você tem documento, se você está disposto, você tem muito mais oportunidade do que em Portugal. Infelizmente, esta é a verdade, tá? Em questão de arrendamento, gente, aqui você encontra estúdios lindos, todos mobiliados, todos com fogão de indução, ar-condicionado, aquecimento central, tudo muito bem feito, assim, os apartamentos tudo com varanda, tudo varandas lindos, você encontra a partir de 600 euros no centro. Aqui em Madrid tem diversos apartamentos que você encontra. Se você chegar até 1.000 euros, você vai pegar um apartamento com 2, 3 dormitórios no centro ou em lugares belíssimos aqui de Madrid. Então, gente, assim, é muito diferente essa questão financeira de Portugal e de Madrid e da Espanha. Portugal tá muito mais caro para se viver. Portugal tá muito mais difícil para se viver. E as pessoas não entendem isso. Mas eu não posso, né, deixar de viver no país que foi o país que me acolheu, que foi Portugal. Então, por mais que esteja difícil, eu tenho que voltar pro meu país. Então, o que eu posso falar para vocês que é muito triste essa situação, né, de você sair de uma cidade para outra, porque uma cidade tem oportunidade, outra cidade não tem oportunidade, e também porque o custo é muito alto, né, o custo é dobrado. Mas é isso, gente, então por isso que eu falo para vocês, cuidado, tomem cuidado com essa questão de vir para Portugal, tá, porque assim, não foi fácil. Eu consegui arrendar um apartamento, mas foi muito difícil, tive que gastar dobrado, para poder arrendar o meu também não foi fácil, entendeu? Então o que eu posso falar para vocês, que toda essa experiência que eu tô tendo, é que eu não julgo nenhum brasileiro que saia de Portugal para poder ir para outro país, porque só sabe o que tá acontecendo quem passa. Tá? A gente não pode julgar ninguém, porque às vezes a pessoa tá vendo que o dinheiro que ela tem não vai ser o suficiente e ela emigra, vai para outro país pelas oportunidades, entendeu? Neste momento, eu vou continuar em Portugal, neste momento, tá bom? Então, só queria falar isso para vocês, que estou de volta a Lisboa, vou morar no centro de Lisboa, porque eu sou paulista, eu sou de São Paulo, então eu tenho que morar realmente num lugar onde eu me sinta bem, onde tenha muita gente, onde tenha pessoas andando, onde tenha as coisas acontecendo, e Lisboa é a capital onde tudo acontece, e eu vou ficar lá por um tempo, uns 2, 3 anos, e meu apartamento, fiz um arrendamento com um contrato longo, e durante esse tempo eu vou ficar em Lisboa, tá bom? Então eu queria falar isso pra vocês, aguardem muitas novidades agora direto lá do centro de Lisboa, vou trazer muitas coisas, entendeu? Mas ainda vou voltar pra Póvoa, ainda vou finalizar algumas coisas e só estarei só em Lisboa só a partir de março, tá, gente? Por enquanto eu vou estar lá no Porto, vou resolver umas pendências, umas situações, tá? Então fico alerta pra vocês, tomem cuidado, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal e saibam, a situação em Portugal pra se viver não tá fácil para quem não tem condições. Beijo.